الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos neste versículo que acabei de recitar do Surat At-Tawbah, o penúltimo versículo do Surat At-Tawbah, Allah diz que nos enviou um mensageiro. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ. Na verdade, chegou-vos um mensageiro da vossa espécie, um ser humano igual a vós. Portanto, não é uma pessoa estranha. Logo a seguir, Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos algumas características deste mensageiro. E é importante nós notarmos aqui, estimados irmãos, neste versículo, que o versículo traz uma descrição do Nabi sallallahu alaihi wasallam em relação àquilo que ele pensava e sentia de nós. Estimados irmãos, quando falamos do Nabi alaihi salatu wassalam, estamos a falar da grande dádiva que Allah nos deu, do grande presente que Allah nos deu. É verdade que ele foi um ser humano, mas um ser humano muito diferente de nós. Este homem, além de ter sido mensageiro de Allah, todo momento estava a pensar no seu ummat. Não só do seu ummat daquela época, como de todas as gerações. Estimados irmãos, o Nabi alaihi salatu wassalam certa vez saiu com seus companheiros, foi visitar as campas no cemitério. Quando chegou lá, e ele rodeado dos seus companheiros, o Nabi alaihi salatu wassalam soltou um suspiro, exatamente quando alguém sente saudades de alguém. E disse assim: وَدِدْتُ أَنَّ قَدْ رَأَيْنَا إِخْوَانَنَا. Eu desejava se tivéssemos visto os nossos irmãos. Os sahabas admiraram. Nós estamos aqui com o Nabi, mas ele está a dizer que gostaria de ver os nossos irmãos. De quem está a falar? Então eles perguntaram: Awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Diz que então nós não somos teus irmãos, ó mensageiro de Allah? E ele respondeu: Disse bal antum ashabi. Não, vocês são meus companheiros. Vocês são meus companheiros. وَإِخْوَانُنَا الَّذِينَ لَمْ يَأْتُوا بَعْدُ. Os nossos irmãos são aqueles que ainda não vieram. Nabi estava a pensar em nós. Estimados irmãos, já alguma vez viram um ser humano com um coração grande como este? Nunca nos viu. E nós nunca vimos a ele. Mas ele sentia saudades de nós através das gerações.
tanto que sentia saudade de poder ver seus irmãos. E quando os sahabas perguntavam, Ya Rasul Allah, awalasna ikhwanak, nós não somos teus irmãos? Ele dizia, Bal antum ashabi, vocês são meus companheiros, estamos neste caminho a trilhar. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, os nossos irmãos são aqueles que ainda não chegaram. E os sahabas perguntavam, Wa kayfa ta'rifu? Wa kayfa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatik? E como é que tu podes conhecer aqueles que ainda não chegaram, se tu nunca viste? Eles ainda não chegaram. Como é que tu vais reconhecer? Estimados irmãos, quando um de vós está à espera de uma visita que nunca viu, diz que olha, vai para o aeroporto, vai esperar para o fulano. Ele nunca viu, não sabe quem é. Não leva o seu nome num papel. Pelo menos a pessoa quando vem diz que olha, é aquele. A pessoa faz isso. Agora, como é que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam vai nos reconhecer? Sabe como é que ele explicou? Ele disse, Ara'aytum, law anna li ahadikum khaylan buhman. Já viram? Se um de vós tivesse cavalos pretos, no meio de cavalos brancos, não reconheceria os seus cavalos? Eles disseram que Bala ya Rasulallah, iria reconhecer. E se um de vós tivesse cavalos brancos, no meio de cavalos pretos, não iria reconhecer os seus cavalos? Disseram que Bala ya Rasulallah, sim, iria reconhecer. Disse, da mesma forma que eu vou reconhecer os meus irmãos que ainda não chegaram do meu ummat, vou reconhecer através de quê? Min atharil wudu, por causa dos lugares de wudu que eles lavavam. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam aconselha que faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, aquele que conseguir alongar o seu ghurra, o seu brilho, que o faça. Estimados irmãos, quando nós estamos a fazer o wudu, por exemplo, temos que lavar os braços, não é? Começando pelo braço direito, depois o braço esquerdo. Onde é que termina a lavagem? O braço vai até o cotovelo. Aqui é a medida. Mas, por sunnat, temos que subir mais um pouco. O Corão diz lavar até o cotovelo. O cotovelo é aqui. Mas o sunna diz que não, suba um pouco. Quando lava os pés, vai até os tornozelos. Mas o sunna é subir um pouco. Por quê? Porque estas partes aqui, chama-se ghurra, virão no dia do juízo final com brilho. E o Nabi vai nos reconhecer através desse brilho por causa do wudu. Já viram, estimados irmãos? Então, é por isso mesmo que Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos das características deste mensageiro. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ. Esta é a primeira característica mencionada aqui neste versículo. عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ. O que é que isso significa? Doloroso para ele aquilo que vos provoca conflito, desconforto, aquilo que vos faz mal, a ele lhe dói mais. Quer dizer, o vosso sofrimento, ele sente mais do que vocês sentem. O Nabi carregava a nossa preocupação. Aquilo que vos dói, a ele dói-lhe mais. O Nabi não gostava de ouvir que há um muçulmano que está em dificuldades. Há um muçulmano que está doente. Há um muçulmano que é necessitado. Enquanto ele podia, não conseguia dormir até ajudar. É por isso que ele ia visitar os doentes, dava-lhes palavras de conforto. Enfim, fazia tudo isso. Azizun alayhi ma anittum.
harisun alaikum. Esta é outra característica. Muito preocupado convosco. Muito preocupado. Uma vez, os habitantes de Medina ouviram um ruído estrondoso em Medina que lhes provocou medo. As pessoas assustaram, acordaram assustadas. Alguns sahabas, quando viram aquele ruído, correram logo para ir proteger o Nabi alayhi salatu wassalam. Sabe quando saíram? Viram o Nabi alayhi salatu wassalam estava a voltar do local do perigo para eles, dizendo que, olha, tenham calma, não é perigo nenhum, vão descansar. Quer dizer, o Nabi foi o primeiro a sair para ir procurar que perigo era aquele, para não atingir os seus companheiros. Ele foi o primeiro a fazer isso. Este Nabi, estimados irmãos, merece todo o nosso carinho, merece toda a nossa dedicação. Para o Nabi, podemos dar até a nossa vida. Foi uma pessoa espetacular. É a manifestação da misericórdia de Allah para conosco. É por isso que Allah diz: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. E não te enviamos senão como misericórdia para a humanidade. Então, no fim do versículo, Allah diz: بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ. Este profeta é Ra'uf, piedoso, compassivo, amável, afável, misericordioso para os crentes. A palavra Ra'uf, Ra'fa, é sentir pena, é sentir piedade, é sentir compaixão por cada um dos crentes. O Nabi alayhi salatu wassalam era assim. Por causa desta preocupação que o Nabi tinha, alayhi salatu wassalam, com as pessoas, particularmente com os crentes, ele também queria que esse sentimento fosse recíproco entre os muçulmanos. Ele queria que os muçulmanos também bebessem dele, do seu exemplo. Por isso ele traz-nos a imagem de como deve ser uma comunidade muçulmana, uma sociedade muçulmana. Quer dizer, os seus membros, os crentes que compõem a comunidade muçulmana, como é que devem ser? No seu relacionamento, na sua maneira de viver, como é que devem ser? O Nabi sallallahu alaihi wasallam trouxe-nos essa imagem. Então, hoje nós temos que trabalhar arduamente para materializarmos isso, transformarmos numa vida concreta entre nós. Porque só assim que nós vamos merecer a misericórdia de Allah. Respeitados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam queria ver uma comunidade muçulmana, uma nação muçulmana, uma sociedade muçulmana com características próprias. Por isso mesmo, no hadith de An-Nu'man ibn Bashir, radiyallahu anhuma, o Nabi alayhi salatu wassalam explica-nos e diz: مَثَلُ الْمُؤْمِنِينَ فِي تَوَادِّهِمْ وَتَرَاحُمِهِمْ وَتَعَاطُفِهِمْ. O exemplo dos crentes nestas três coisas: فِي تَوَادِّهِمْ الْمَوَدَّ وَتَرَاحُمِهِمْ الرَّحْمَةِ وَتَعَاطُفِهِمْ العطف. Estimados irmãos, المودة, الرحمة, العطف são três qualidades. Três qualidades aproximadas, apesar de haver pequenas diferenças, mas são três qualidades que convergem num único ponto. É a compaixão. المودة significa amizade profunda, revestida de amor. Quer dizer, eu não posso ser apenas amigo,
ou irmão de um crente. Devo sentir o amor pelo crente. Não há mais outra coisa que me motiva para esse amor, senão o imã. Eu gosto deste crente, gosto deste meu irmão, simplesmente porque ele tem imã. Só isso. Isto é que é mawadda, amizade, dentro de um sentimento de amor recíproco. Um amor partilhado. Ar-Rahma. Eu, quando tenho um amigo, e este meu amigo, tenho com ele al-mawadda, amizade profunda revestida de amor, o que é que vai acontecer? O mal que lhe acontece, acontece a mim também. O bem que lhe acontece, acontece a mim também. Quando há um mal na vida dele, sou o primeiro a socorrer. Quando há um bem que vai para a vida dele, eu faço de tudo para manter aquele bem nas mãos dele. Isto é que é rahma. Sentir piedade. Al-atfu, at-ta'atuf, também pode significar a mesma coisa que rahma. Al-atfu, leva-me ao carinho. Eu tenho que ser carinhoso para com ele. Até quando cometo um erro, eu vou ajudar a corrigir o seu erro dentro do carinho. Estes são os ingredientes para uma comunidade muçulmana coesa, para uma sociedade muçulmana coesa. Então o Nabi alaihi salatu wassalam estava a dizer neste hadith, مثل المؤمنين, o exemplo dos crentes, fi tawaddihim, na sua compaixão, na sua amizade, watarahumihim, na sua misericórdia, wata'atufihim, no seu acarinhamento uns para com os outros, كمثل الجسد, é como se fosse um corpo só. إِذَا اشْتَكَى مِنْهُ عُضُوٌ, quando uma parte desse corpo se queixa de dor, تَدَعَى لَهُ سَائِرُ الْجَسَدْ بِالسَّهَرُ وَالْحُمَّ, o resto do corpo reage em insônia e febre. تَدَعَى لَهُ, a palavra تَدَعَى significa chamar, quer dizer, quando nós, cada um chama o outro, ei, fulano, vem cá, fulano, vem cá, fulano, vem cá, cada um está a chamar o outro. Isso chama-se tada'a, porque estamos a nos chamar. Quando o corpo está doente, uma parte está a sofrer de dor, parece que cada órgão do corpo chama o outro órgão. Para fazer o quê? Em solidariedade, não dorme e apanha febre, só porque uma parte do corpo está doente. O que o Nabi alaihi salatu wassalam queria aqui nos ensinar é que quando um muçulmano se queixa de dor, o resto dos muçulmanos devem perder sono, isto é, devem sentir aquilo que o irmão está a sentir. Estimados irmãos, estamos a trazer estas palavras. Infelizmente, estamos a viver numa era selvagem. Hoje, alguém quer o bem para o outro? Se Allah traz um bem na sua vida, os outros seus irmãos vão ficar satisfeitos? Ou vão te banir? Vão te banir. Nós estamos a viver numa selva. Hoje, infelizmente, os seres humanos transformaram-se piores do que os animais selvagens no mato. Porque o animal selvagem mata ou para se defender, mata para se alimentar. Nós matamos por prazer. Nós matamos por prazer. Entre nós, muçulmanos, conspirações, ódios,
conflitos, guerras que não acabam, corações duros uns contra os outros. Aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos proibia e até retira o imã de uma pessoa. Certa vez o Nabi alaihi salatu wasalam jurou 3 vezes. Disse: Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min. Juro por Allah, não crê. Juro por Allah, não crê. Juro por Allah, não crê. Os sahabas perguntaram: Man ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, quem é este que não crê ao ponto de tu jurares 3 vezes que ele não tem imã? O Nabi diz: Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, é aquele cujo vizinho não está seguro da sua malvadeza, do seu mau comportamento. Quando as pessoas não vivem seguras, porque você comporta-se mal, você insulta, você bate, você rouba, o Nabi retirou o imã dessa pessoa. Retirou. Na verdade, estimados irmãos, este hadith, este último que acabei de recitar aqui, traz-nos uma qualidade de pessoas que ninguém gostaria de tê-los nem como vizinhos, nem como familiares. São pessoas espinhosas. Vocês sabem, estimados irmãos, espinhosa o que é que faz? Espinhosa não te coça. Faz-te massagem ou pica-te. Há pessoas assim, pessoas espinhosas. Ou podemos dar um outro exemplo. Pessoas escorpianas. Escorpião, o que é que faz? Por isso o árabe dizia: Ladghatul aqaribi lam takun li'adawatin, walakinna khubthan yaqtadiha tiba'uha. A picada do escorpião não é porque tinha inimizade contigo. Você não precisa provocar o escorpião. Mas é uma natureza maligna, faz parte da sua natureza maligna. O escorpião só sabe picar. Se ele está satisfeito contigo, pica-te. Se está chateado contigo, pica-te. De qualquer das formas, você não safa. Então, este hadith está a dizer que um crente não pode ser uma pessoa espinhosa, uma pessoa escorpiana. Fazer mal sempre. Não. Um crente é uma pessoa amável. Onde há confusão, ele traz paz. Onde há necessidade, ele procura ajudar. Onde há desavenças, ele traz harmonia. O crente é isto. Portanto, estimados irmãos, para terminar, era só para dizer que sermos de acordo com o que o Nabi alaihi salatu wassalam nos sugere nestes hadiths é um grande jihad. O nosso maior jihad é transformarmos-nos a nós mesmos, limparmos as nossas almas, os nossos corações, para sermos pessoas assim. Só assim é que a misericórdia de Allah pode vir. Mas enquanto continuarmos do jeito que estamos a viver hoje, uns inimigos dos outros, continuarmos a viver esta selvageria terrível que estamos a viver hoje, não vislumbramos um futuro risonho do Islã e dos muçulmanos, pelo menos neste país. Não vislumbramos. Hoje, nós muçulmanos precisamos olhar muito para o nosso interior, cada um de nós olhar para o seu interior, tentar arrumar a bagunça que existe dentro do seu coração, expurgar muita sujeira que existe lá. Estimados irmãos, não é tarefa fácil. Não é tarefa fácil. Porque o Shaitan também não nos deixa seguirmos esse caminho. Mas não há outro caminho, estimados irmãos, se quisermos salvação. Não há outro caminho. Não é possível que os muçulmanos
sejam portadores de uma mensagem de misericórdia para um mundo quando eles próprios não conhecem nada de misericórdia entre eles. Não é possível. Estaríamos a enganar a nós mesmos. Se nós queremos que os outros saibam que o Islã é uma religião de misericórdia, onde é que está essa misericórdia entre nós? Onde é que está essa coisa de viver a dor do outro? Hoje amanheceu cada um por si, Deus para todos. Tudo quero só para mim, quero só para mim. Parece uma história de lendas e fadas. Aquela história que aconteceu no tempo do Nabi alaihi salatu wassalam. Três sahabas, depois da batalha de Uhud, quando uma senhora diz que levou água para ir dar de beber, o irmão estava ali ferido. Quando ele quis beber, ouviu o gemido de um outro muçulmano. Ele disse, não, leve essa água para esse meu irmão, ele precisa mais do que eu. Está ali ferido a morrer. Quando leva para o segundo, ouviu outro gemido. Ele disse, não, leve essa água para o meu irmão, ele precisa mais do que eu. Vá socorrer. Quando ela leva água para aquele terceiro, apanhou enquanto já morreu. Quando corre para vir dar o segundo, já tinha morrido. Finalmente, quando vem dar o irmão, também ele já estava morto. Os três não beberam, cada um a preferir o outro. É possível nós trazermos estes exemplos de volta para as nossas vidas hoje? Parece que o materialismo ocupou-se muito de nós. Como é que Allah vai abençoar? Como? Allah assim não pode abençoar nossa vida quando nós próprios estamos a fechar essas portas da bênção de Allah. O Nabi a.s. diz: Irhamu man fil ardu yarhamukum man fis sama. Sejam compassivos com aqueles que estão na terra. Então aquele que está no céu também será compassivo convosco. Se vocês não têm rahma, misericórdia entre vocês, como é que Allah pode fazer descer sua misericórdia sobre vós? Então, estimados irmãos, esta é uma mensagem que nós devemos disseminar para nós, para os nossos familiares, nossos vizinhos, começarmos. Isto não precisa de orçamento para viver, estimados irmãos. Ninguém pode dizer que não, aqui eu não tenho nada, como é que vou materializar estes ensinamentos? Isto não precisa de orçamento, precisa apenas de niyat e vontade. Só isso. Começar a fazer aos poucos. Vamos deixar aquela frase do Shaitan. Se todo mundo faz, deixa lá todo mundo. Se é você a primeira mudança que queres operar no mundo. Quer dizer, se o meu vizinho vem deixar o lixo dele na minha porta, isso não pode justificar para que eu leve o meu lixo para o quarto dele. Não posso. Eu limpo e preocupo-me também com o meu vizinho, mesmo quando ele não se preocupa comigo. Estou a fazer a minha parte porque eu não estou a fazer para agradar os seres humanos. Estou a fazer para agradar Allah. Só isso. E Allah é quem vai me recompensar. Estimados irmãos, estas coisas não são só para Jumu'ah, ouvir e deixar aqui no Masjid. Não. Este é programa de atividade no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. É sobre estes ensinamentos que devemos educar os nossos filhos e as nossas famílias. Que Allah subhanahu wa ta'ala tenha misericórdia de nós. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.